aqui na, no intervalo da gravação do, da demo do, do Corseria. Batendo um rango agora, a gente já gravou a, as baterias, três baterias. E daqui a pouco a gente vai partir, a gente vai gravar as guitarras base primeiro, né? Isso. A gente vai gravar as guitarras e ver como que vai ficar. Se ficar ruim, vai ficar ruim mesmo. Vai ficar ruim mesmo. É, não vai pagar ruim. Mais 5 horas pra arrumar tudo, não. É uma demo mesmo, vamos ver como vai ficar. E é isso aí. Acredita.